dentro da carta da vida. É possível. Se pode de família de bicho. Não, não sou. Eu ando a Frankrike. Eu sou besta que não. Eu ando a Frankrike. Irisme, sim, irisme. Irisme. Quando eu estou a essas etnias de pequeno, eu estou a pensar na minha. Não vou pedofilo. Há uma certa meia que é preciso. Não vou, então, a vida de